Olá, neste episódio do Poema Minuto, vamos dar continuidade ao livro Parnaso de Além Túmulo, de Chico Xavier, psicografado, lançado em 1932. Vamos começar com o poema Temos Jesus. Desaba o velho mundo em treva densa, e a guerra, como lobo carniceiro, ameaça a verdade e humilha a crença nas torturas de um novo cativeiro. Mas vós, no turbulhão de sombra imensa, tendes convosco o excelso companheiro, que ama o trabalho e esquece a recompensa, no serviço do bem ao mundo inteiro. Eis que a terra tem crimes e tiranos, ambições, desvarios, desenganos, aspereza dos homens da caverna. Mas vós tendes Jesus em cada dia. Trabalhemos na dor ou na alegria, na conquista de luz da vida eterna. Este poema é de Abel Gomes, que é um escritor, poeta e professor, nascido em Minas Gerais, 30 de dezembro de 1877, e falecido a 16 de agosto de 1934. Espírito dinâmico, posto que fisicamente inválido, deixou alguns livros inéditos, dos quais 2 já editados pela Federação, além de copiosa obra esparsa. Próximo poema, de um espírito que assinou simplesmente A.G., que era muito comum os espíritos assinarem anonimamente: A morte. Silenciosa Madonna da tristeza, a morte abriu-me as catedrais radiosas, onde pairam as formas vaporosas do país ignorado da beleza, num dilúvio de lírios e de rosas, filhos da luz de uma outra natureza, que entornavam no espaço a sutileza dos incensos das naves harmoniosas. Monja de olhar piedoso, calmo e austero, que traz à terra um tênue reverbero da mansão das estrelas erradias, irmã da paz e da serenidade, que abriu meus olhos na imortalidade, a esperança de todos os meus dias. Próximo poema é de Américo Lobo. Nascido na cidade do Rio de Janeiro em 1865 e desencarnou em fevereiro de 1942, funcionário público, colaborou ativamente na imprensa e deixou opulenta obra esparsa, em prosa e em verso. O poema se chama Do Meu Porto. Ao caro amigo Mário Quintão, viajor vacilante e extenuado, depois de atravessar a sombra imensa, encontreis o país abençoado onde vive a celeste recompensa. Adeus mágoas da noite estranha e densa, das angústias e sonhos do passado, não conservo senão o amor e a crença ante o novo caminho ilimitado. É doce descansar após a lida, banhar o coração na luz da vida, rememorando as dores que passaram. E dos quadros risonhos do meu porto, rogo a Jesus conceda reconforto aos corações amados que ficaram. Poema 4, de Alberto de Oliveira. Alberto de Oliveira é fluminense, nascido em Palmital de Saquarema, em 1859, e faleceu em Niterói, em 1937. Farmacêutico, dedicou-se principalmente ao magistério, membro fundador da Academia Brasileira de Letras. Parnassiano de Escol, foi tido como o príncipe dos poetas de sua geração. Interessante observar que ele faleceu em 1937, enquanto a obra Parnaso de Além Túmulo, em sua primeira edição, foi lançada em 1932. Porém, nas edições seguintes, foi sequencialmente acrescentados novos poetas, como Humberto de Campos e o próprio Alberto de Oliveira. Poema Jesus. Quanta vez nesse mundo, em rumo escuro e incerto, o homem vive a tatear na treva em que se cria. Em torno tudo é vão, sob a estrada sombria,
no pavor de esperar a angústia que vem perto. Entre as vascas da morte, o peito em xangue e aberto, desgraçado viajor rebelado ao seu guia, desespera, soluça, anseia e balbucia a extrema oração da dor do seu deserto. Nessa grande amargura, a alma pobre entre escombros sente o mestre do amor que lhe mostra nos ombros a grandeza da cruz, que ilumina e socorre. Do mundo é a escuridão que sepulta a quimera, e no escuro vulcão só Jesus persevera, como a luz imortal do amor que nunca morre. Ajuda e passa. Estende a mão fraterna ao que ri e ao que chora, o palácio e a choupana, o ninho e a sepultura. Tudo que vibra espera a luz que resplendora na eterna lei do amor que consagra a criatura. Planta a bênção da paz como raios de aurora, nas trevas do ladrão, na dor da alma perjura. Irradia o perdão e atende mundo afora, onde clame a revolta e onde exista a amargura. Agora, hoje e amanhã, compreende, ajuda e passa, esclarece a alegria e consola a desgraça. Guarda o anseio do bem, que é lume peregrino. Não troques mal por mal, foge à sombra e à vingança. Não te aflige a miséria, arrima-te à esperança. Seja a bênção de amor a luz do seu destino. Poema do último dia. O homem no último dia, abatido em seu horto, sente o extremo pavor que a morte lhe revela. Seu coração é um mar que se apruma e encapela. No pungente estertor do peito quase morto, tudo que era vaidade agora é desconforto. Toda a nau da ilusão se destroça e esfacela, sob as ondas fatais da indômita procela, do pobre coração que é náufrago sem porto. Somente o que venceu nesse mundo mesquinho, conservando Jesus por verdade e caminho, rompe a treva do abismo enganoso e perverso. Onde vais, homem vão? Cala em ti todo alarde. Foge dessa tormenta antes que seja tarde. Só Jesus tem nas mãos o farol do universo. O quinto poeta, que está no livro Parnaso de Além Túmulo, é o Alfredo Nora. Alfredo José dos Santos Nora nasceu em 18 de novembro de 1881, no município de Piraí, estado do Rio, e desencarnou em 13 de novembro de 1948. Depois de estudar engenharia até o quarto ano do curso, tornou-se funcionário da Central do Brasil, aposentou-se como agente da primeira classe. Poeta e jornalista, colaborou em várias revistas e jornais. Este também é um espírito cujo poema foi adicionado posteriormente nas edições após o lançamento em 1932, visto que ele desencarnou em 1948. O poema Carta Ligeira. Meu lasneal não é bilhete, não é ofício, nem ata. É o coração que desata meus pesares no lembrete. Lasneal amigo, esta choca, onde a carne breve passa, cheia de lama e massa, é minúscula palhoça. A terra ante o sol da graça é feio talhão de roça, detento por balda nossa, descrença, guerra e cachaça. Agora é que entendo isso, mas é triste a fé sem vício, que o sepulcro impõe à pressa. Espere sem alvoroço, além da prisão do osso. A vida real começa. Ó, meu caro, se eu pudesse dizer tudo o que não disse, sem a velha esquisitice que ainda agora me entontece, entretanto, é clara a messe da sementeira de asnice. Perdi tempo em maluquice e o tempo me desconhece. É natural que padeça a minha pobre cabeça perante a luz, face a face. Não me ouvide em sua prece, desejo que a luta cesse, que a coisa melhore e passe.
Sexto poeta, Afonso de Guimarães. Afonso Henrique de Costa Guimarães, poeta mineiro, natural de Ouro Preto, nasceu aos 24 de julho de 1870 e desencarnou em 15 de julho de 1921. Magistrado, jornalista e poeta, notabilizou-se principalmente pela tonalidade mística do seu astro, qual se afirma em suas obras Dona Mística, Septanário das Dores, Kyriale, Escada de Jacó, etc. Poema de Afonso de Guimarães aos crentes. Ó crentes de uma outra vida, que andais no mundo exilados, nos caminhos enevoados, lendo o missal da amargura, esperai a sepultura, ó crentes de uma outra vida. Tangei harpas de esperança, nas lutas de vossa esfera, porque a morte é a primavera, luminosa, eterna e imensa. Filhos da paz e da crença, tangei harpas de esperança. Poema Redivivo. Sou cantor das místicas baladas, que envolutas de flores de incenso, achou no espaço luminoso e imenso o perfume das hóstias consagradas. Almas que andais gemendo nas estradas, da amargura e da dor, eu vos pertenço? Atravessai o nevoeiro denso em que viveis no mundo, amortalhadas, almas tristes de freiras e sorores, sobre quem a saudade despetala os seus lírios de pálidos fulgores. Eu ressurjo nos místicos prazeres de vos cantar na sombra onde se exala um perfume de altar e misereres. Poema Sinos. Escuto ainda a voz dos campanários entre aromas de rosas e açucenas, vozes de sino pelos santuários, enchendo as grandes vastidões serenas. E seguindo outros seres solitários, retomo quadros, velhas cenas, rezando as orações dos centenários, dos ofícios, dos terços, das novenas. A morte que nos salva não nos priva de ir ao pé de um sacrário abandonado, chorar como ainda faz a alma cativa. Ó sinos dolorosos e plangentes, cantai como cantáveis no passado, dizendo a mesma fé que salva os crentes. Poema Santo Virgo Virgino. Sobe da terra em ondas luminosas um turbilhão de vozes e de lírios, buscando-vos nas luzes harmoniosas, ó Virgem da pureza e dos martírios. Imagens dos turíbulos e rosas aromatizam todos os empíreos. Há na terra canções maravilhosas entre as luzes e as lágrimas dos círios. Senhora, o mundo inteiro vos festeja, em magnificência ampla e radiosa, nos altares simbólicos da igreja. Eis, porém, que vos vejo nos caminhos onde a vossa virtude carinhosa consola e ampara os fracos pobrezinhos. 7. É o poema de Alma Eros. É o 7º poeta do livro, com o poema O Cálice. A chuva benéfica e abundante cai dos céus, mitigando a sede da terra. Assim também o amado faz chover sobre os homens os poderes e as bênçãos. No entanto, choras e desesperas porque não reconhecestes a tempo a tua parte? Nada vi, responderás. É porque teus olhos estavam nevoados na atmosfera do sonho. O Senhor passa todos os dias distribuindo os dons celestiais, mas as ânforas do teu coração vivem transbordando de substâncias estranhas. Aqui, guardas o vinagre dos desenganos. Acolá, o envenenado licor dos caprichos. O amado é incapaz de violentar a tua alma. Seu carinho aguarda a confiança espontânea, seu coração freme de jubilo, na expectativa de entregar-te os tesouros eternos. Mas até agora, persegues a fantasia e alimentas curiosamente a ilusão. Todavia, o amado espera, e dia virá, na estrada longa do destino,
em que estenderás ao seu amor infinito o cálice do coração lavado e vazio. O irmão. Por que ajuizas com ironia sobre as obscuridades do irmão que sobe dificilmente a montanha? Quando atravessava a floresta, o pobrezinho julgou que o amado lhe falava à mente pela voz do trovão e lhe erigiu altares enfeitados de flechas. Depois, quando penetrou nos círculos, acreditou que o Senhor pertencia somente ao seu grupo e que as outras comunidades humanas eram condenadas. Lutou, sofreu, feriu-se em dolorosas experiências. O amado, porém, jamais o deserdou por isso. Deu-lhe novas forças, concedeu-lhe oportunidades diferentes, por vezes. Buscou-o no fundo dos abismos como pai carinhoso em busca da criancinha abandonada. De tempos a tempos, fê-lo dormir no regaço, ao influxo do bendito esquecimento, para que o sol do trabalho lhe sorrisse outra vez. Não observes em seu caminho áspero a tua própria história. Não atormentes com palavras amargas o irmão que se eleva laboriosamente, dando ao mundo o que possui de melhor. Ama-o, faze-lhe o bem que possas. Se já atingiste algum topo de colina, contempla as culminâncias que te aguardam entre as nuvens e estende as mãos fraternas àquele que ainda não pode ver o que já vês. Interessante. Este último poema, ele nos fala sobre a nossa evolução. Quando estamos na colina, no topo da colina, podemos ver o caminho que já percorremos e o caminho que ainda temos a percorrer. E por isso mesmo, devemos auxiliar nossos irmãos que ficaram para trás e contar com a ajuda dos irmãos que estão à frente. Assim, terminamos o episódio de hoje da leitura do livro Parnaso de Além-Túmulo, que objetivamos apresentar todo a vocês com o objetivo de mostrar que a vida continua.